toda forma de arte é válida. Mother Earth is pregnant for the third time, for y'all have knocked her up. Porque toda forma de arte é a expressão, uma das maiores expressões do espírito humano, também de alguns animais. I have tasted the maggots in the mind of the universe. I was not offended. Não importa a técnica empregada. For I knew I had to rise above it all. Não importa de que forma essa arte seja feita, onde ela é feita, ela é válida. Or drown in my own shit. Uma vez. Algumas vezes, na verdade, eu assisti uma entrevista de um grande guitarrista e um jornalista tinha falado pra ele que não tinha gostado de uma música. O nome da música era Funky Monks. E ele, o guitarrista, ficou surpreso porque ele não tinha gostado da música que ele tinha feito com tanto carinho. E aí ele conta como é que ele fez aquela música, de onde partiu a ideia para fazer o riff, o solo, todos os arranjos, né, que foram compostos lá e tal. Ele conta a história para o jornalista e fala para o jornalista que ele não devia ficar numa posição de julgamento de qualquer coisa que seja feita em termos de arte, que você não pode fazer um julgamento, você não pode esperar que tal coisa soe de determinada forma porque existe um modelo, um padrão para aquilo ser feito. Porque isso não existe. Quando isso existe, isso não é mais arte. Se a arte ela for feita com o intuito de parecer com alguma coisa, de soar de determinada forma, ela é uma arte, tá, tudo bem. Mas ela não é tão autêntica quanto ela poderia ser. A arte é autêntica, ela não se importa com esses padrões, essas expectativas preconcebidas. Mas também não deixa de ser arte. Né? Pausa pro café. Existe arte, por exemplo, na confecção do café. Eu coloquei aqui o café, coloquei água. Agora eu vou acender. E é tentativa e erro, né? Tá ventando bastante. Pariu. Qual é a boca? Acertei a boca. Então, enquanto o café é feito, dá pra gente continuar, né? Por exemplo, essa filmagem, uma fotografia que capta um instante, imortaliza um instante, e às vezes ela tem a capacidade de criar uma narrativa própria. Às vezes você tem que completar a imagem com as suas experiências, mas é arte. Ultimamente eu tenho pintado. Fiz umas pinturas, tive umas epifanias e acabei pintando. Já tem muitos anos que eu faço isso, pintar. Mas eu nunca mostrei pra ninguém, vou mostrar pra vocês agora. Vou ali pegar, depois que esse café vai preparar, tudo bem? Tá aqui pra caralho. A Find Them Coffee, como diria o grande David Lynch, que inclusive acredita que existe uma meio que um portal dimensional para outros lugares através do café, que é uma das grandes fontes inspiradoras dele. E como a gente está falando de uma coisa pessoal, vou mostrar para vocês, né? Eu prometi para vocês que ia mostrar as minhas pinturas que eu já venho fazendo há anos. O caderninho está aqui. Pode me acompanhar, por favor? Vamos lá. Essa aqui é uma das minhas preferidas. Eu tive uma epifania, porque tem dois gatos aqui, né?
Eu adoro essa. Veja só como é que sou eu. Zero. Essa pintura aqui, eu não sei se a iluminação acabou aqui. Tem dois gatos aqui. E aí eu tive essa inspiração de desenhar os gatos. Vocês podem ver que ele tá rindo aqui. Porque eu desacredito da ciência, né? E pra mim gato também ri. Não é só gente. Nem gente, é só gente matar. E aqui eu tenho várias outras coisas. Aqui, por exemplo, a minha incredulidade sobre o homem ter ido à lua. É apresentado nessa imagem aqui. Não sei se vai dar pra ver direito. E dá uma focada. Deixa eu ver, tem uma que eu adoro. Tanta coisa que eu venho fazendo ao longo desses anos. Essa aqui é um desenho abstrato. Eu faço também retratos. Tem umas aqui, pop art. Eu venho experimentando com a pop art também esses dias. Na quarentena, não tem nada pra fazer. Fiz um retrato de um amigo meu. Ah, uma borboleta que eu vi essa semana. Olha só que linda. E aqui é o retrato que eu falei do meu melhor amigo. Eu vi uma imagem dele no Instagram e desenhei. E tem muitas outras coisas aqui. Mas basicamente assim, esse vídeo que eu fiz foi pra mostrar, né? Falar sobre arte. E vocês? O que vocês têm feito? Tem bebido muito café também? Não sei nem se tá focado por aqui. Tá escuro, né? Agora tá melhor. E aí, tem bebido muito café? Eu tenho bebido muito café. Pintado. E é isso aí. Tchau.